Como que eu fiz isso? É isso, velho. Finalmente chegou o dia do julgamento, velho. Faltam exatamente 15 headshots pra eu terminar de pegar essa camuflagem, velho. E quando eu terminar ela, eu pego a Auryn, velho. Porque falta literalmente só esse sniper. Tipo, eu queria começar a gravar isso aqui do zero, velho. Mas eu tava numa partida muito boa e eu peguei gold com uma sniper e eu fui pegando HS pra essa, velho. Eu peguei 10 numa partida que é muito fora do normal pra mim. Depois de muita dor e sofrimento, velho. Deixa eu ver. Eu tô com 215 horas. Pô, tem umas 10 horas da campanha do veterano. Então eu tô com umas 200 horas. Esse jogo não só, tipo, duas fucking semanas, velho. Então é isso, velho. É só pegar esses 15 HS e acabou meu sofrimento, velho. Por enquanto. Até os caras lançar mais arma. Olha que tela bonita, velho. Que coisa linda. Vamos lá, velho. Torcer pra não demorar muito, velho. Porque teve uma sniper. Cadê? Eu acho que foi a... Essa, a MCPR. Mano, eu demorei... Caraca, tá bem certo isso aí, jogo, tá bom. Eu demorei, tipo, uns 40 minutos pra pegar os HS dela, que inclusive é menos que essa sniper aqui. Essas duas últimas são 25 e essas duas são 20 aqui, por algum motivo, velho. Vamos lá, velho. Baixa confirmada. Vamos lá, velho, nada, porque falta 20 pontos pra acabar essa partida, então vou quitar. Inimigo! Talvez não, velho. Calma lá. Eu vou pegar uns HS nessa partida aqui. Eu esqueço que HS é um negócio bobo, velho. Você pega uns ali e, tipo, acabou, velho. Você pode quitar a hora que quiser. Tinha algum card aí que quando você pegava com flash você não podia quitar no começo, velho. Quitar no começo não. Tipo, quitar... Tipo, se você fizesse progresso pra uma camuflagem, quitar, você não contava o progresso, velho. Era bem triste. Caraca, o cara é muito bom, né, velho? Phase Wallace. Nossa, Phase Wallace, velho. Nossa, Phase Wallace, velho. Phase Wallace. Tá, velho, falta 11 HS, velho. É só isso, jogo. Oh, tiros. Tá, se esses caras começar a rushar, eu vou botar uma VLK mesmo, velho. Eu não ligo, não. Eu não tenho mais respeito, velho. Eu só quero terminar isso aqui, velho. Eu não aguento mais. Tá, eu vou botar uma VLK, velho. Não tá rolando. Esses caras tão... Olha, mano. Os caras tão real usando inserção tática, velho, pra matar a gente, velho. Ó, e você vê que o jogo é bem bom, né, velho? Eu nem consigo ver, não, essa inserção tática. Você vê o Phase Wallace, né, velho? De sniper não pode ser HS, velho, mas de Deagle pode. Cara, me dá um ódio, porque, mano, tá o dia inteiro assim, eu tô jogando isso aqui quase que o dia inteiro, né? Tipo, eu tive que ficar umas horinhas sem jogar, mas eu consigo, velho. E, mano, como que, meu Deus, como que eu erro um HS com um cara agachado, velho? Como que eu erro HS? O cara spawnou ali, tá todo mundo spawnando aqui. O que que tá acontecendo, velho? Brotou o time inteiro ali, cara. Tá, o que eu tava falando, velho, é que, basicamente, tá o dia inteiro... Dá um ódio interno toda vez que eu vejo um cara dando drop shot quando eu tento pegar HS, velho. Porque eu tô mirando na cabeça do cara, perfeito. Eu vou pegar o HS e o cara brota no chão, velho. Eu não posso só entrar e pegar os HS que falta, né, jogo? Tem que ser um negócio difícil, velho. Eu vou pegar, tipo, dois por partida agora, só porque eu peguei um monte, velho. Repetindo o que eu disse. Meu irmão! As paredes do jogo é tudo de papelão, velho. É difícil. É o flanco agora, velho. É o flanco. É o flanco. Calma, você finge que não tá aqui. Calma, daí você segue, velho. Tu vai seguindo. Meu amigo! É o medo, velho. É a camuflagem, velho. É sempre assim, velho. Quando falta nada pra você pegar uma camuflagem, você começa a jogar igual uma batata, velho. Tá, velho. Eu tenho que fazer a estratégia do banheiro de novo, velho. Cadê o banheiro? É a vida, teammate, é a vida. Eu podia ter te salvado, velho, mas eu preciso desse HS. Mano, dá um medo quando você vê um cara dando off dive de 725 vindo pra cima de você, velho. É isso, velho, eu não vou mais pegar HS nessa partida não, velho, não tem como. Tirar, não, mano, não tem mais HS no meu jogo, não tem. Só body shot agora. Ah, mano, meu Deus, o cara pegou um quad collateral? Ah, tá, não, ele matou 4 e ele matou 2 e pegou um collateral, tá bom. Meu Deus, velho, eu ia dar um berro aqui. Mano, esse cara aqui é um Dynext, velho, tá bom.
cara não erra tiro não, velho. Tá, mano, só 9 HS, velho. E vai demorar 5 partidas, velho. Eu vou pegar um por partida no máximo agora, só porque eu preciso. Tá bom, velho, tudo pode... Tá, eu ia falar que tudo pode acabar nesse mapa, mas provavelmente não, porque eu preciso de 9 HS e já tá na metade da partida, velho. Ou talvez acabe, velho. Se eu der umas balinhas dessa aí da partida inteira, tá, velho. Mano, agora que eu percebi, velho, os caras literalmente fazem propaganda de um relógio poliatômico, velho. As duas skins são a mesma, velho. A do relógio e a da minha arma. LOL. O cara pegou camuflagem pro Rolex dele, velho. O cara é bom. Cara, eu literalmente vou ficar esperando taticamente aqui, velho. Eu não ligo mais. Olha só, o cara nadando aqui. Como que isso não foi um HS? Como? Jogo? Alô? Isso é um ca... Meu Deus, eu não creio que isso é um spot, velho. Ah, 3 HS só aqui, velho. Só espera. Só espera, só espera, só espera. Eu não existo. Meu amigo. Eu deixei todo mundo passar, eu não peguei um HS, velho. Passou os 6 caras lá. Você vê os clipes do começo e pensa, não, velho, esse cara é muito bom, velho. Mas não. Mas muito não, velho. Tá, velho, essa partida tá no começo, eu só preciso de 3 HS no jogo. 3. 3. Eu sei que não depende do jogo, mas eu tô falando do jogo, velho. Opa. Tá vendo? Tinha ponte vermelho, tá bom. Wall hack. Ah, velho, foi um, só mais um. Meu Deus, como você apareceu aqui, velho? Eduardo Guru. Ah, velho, 2 HS, 2 HS, 2 HS. Nossa, vê que os anti-air de jogo é muito bom, né, velho? 4 tirinhos de pistola e destrói. Tá, tá, só mais um, velho. Só mais um. Esse aí foi 100% skill, zero sorte, velho. Tem um cara atrás? Meu Deus, foi? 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 Aê! Porra, jogo de merda, velho. Quer dizer, o cara joga 200 horas no jogo e ele odeia, velho. Tá bom, agora é só quick, velho. Meu Deus, se eu matasse esses dois caras ainda, eu ia chorar, velho. Não, eu não quero jogar essa partida do jogo. Eu não ligo. Simplesmente não ligo. Cadê o jogo? Mostre minha camuflagem imediatamente, velho. Nesse momento. Cadê? Minha, velho. Só minha. Ninguém no mundo pegou isso aqui até agora, velho. Pode ter certeza. Inclusive, essa arma, se você ouvir, velho. No caso, não ouvir. Tipo, ela não tem som de inspeção, velho. Muito bom. É, mano. Porra, pelo menos a Infinity Ward fez uma camuflagem boa desde o Infinity Warfare, velho. Tipo, de final. Mano, porque, tipo... A Damasco era decente, mas ela não era boa o suficiente pra ser uma camuflagem final pra mim. E a Obsidian era decente, mas né, ela não valia o trabalho dela, basicamente. Mas era uma camuflagem boa, pelo menos. E a do Vanguard nem se fala, velho. As duas piores camuflagens de maestria da história são a do Vanguard, né, velho? Você começa a ver um padrão com aquele jogo já. Pai, mano, eu vou botar essa camuflagem em umas armas aí, daí eu mostro, velho. Esse pau eu jogo uma partida também com ela, porque eu mereço, velho. Eu mereço. Cara, pior que eu não sei o que eu faço com as minhas classes agora, porque minhas classes eram, tipo, tudo de camuflagem, velho, porque eu deletei algumas agora, mas tem, tipo, classe de HS número 1, classe de HS número 2, camuflagem, o pack, o streak, tipo, minhas classes eram tudo só de camuflagem, velho. Mano, eu acho que essa aqui é a arma mais underrated do jogo inteiro, velho. Tipo, não que ela seja OP, velho, é feeling mesmo, tipo, ela é bem, bem gostosinha de usar. Aí tem pra Desert Eagle também. Incrível. Eu botei aí também pra Signal 50, que é a pior sniper da história do COD. Mas pega muita camuflagem, velho. Olha isso. Mano, até agora eu não entendo. O que é essa caixona aberta do lado dela, velho? E tipo, eu sei que é pra sair a bala, porque a munição disso aqui é do tamanho da minha testa, velho. Olha o tamanho disso, velho. Daí tem aqui pra Magnum também, que nem dá pra enxergar, porque a inspeção dela é muito... Isso. Eu não preciso falar mais nada. Cara, eu não consigo, eu não tenho nada pra me matar pra trocar de classe, velho. Mano, eu não consigo expressar, velho, 200 horas de jogo. Tipo, geralmente,
É porque, né, na real agora eu tô olhando pro Steam, porque eu sempre jogava no Xbox antes pra pegar e lá mostrava os dias. Tipo, em vez de mostrar 200 horas, mostrava 5 dias e 10 horas, que era mais ou menos esse tempo. Então, mano, no quesito de tempo, acho que demorou o mesmo tempo de todas as camuflagens, né? Eu peguei, tipo... Peguei a camuflagem final, né? Eu peguei pro MW2019, né? Eu peguei a Damasco. Peguei Obsidian pra algumas armas, né? Umas 3 ou 4 ali, mais ou menos, que eu usava. Daí, eu peguei, no Cold War, eu peguei a Dark Matter Ultra e a Ether Negro do Cold War, né? A dos zombies. E eu peguei a do Vanguard, velho, porque eu não tinha nada pra fazer, velho. E, tipo, até a Season 1 foi quando eu jogava aquele jogo, basicamente, né? Daí eu peguei a Atômica e a Ether Negro do Vanguard, que eu literalmente usei por, tipo, duas partidas do Ether Negro, velho. Porque é literalmente um Ether Negro verde, velho. Quando os caras botaram no Warzone, eu realmente, eu usei por duas partidas e nunca mais encostei, velho. Então, valeu muito a pena. Inclusive, velho, pra M16 aqui também, que é a arma favorita de todo mundo, né, velho? Mais OP do jogo. Todo mundo usa essa arma, tá bom? Pode ter certeza. E pra faca também. Ó, bem, bem Valorant essa inspeção aí, velho. Só que não dá pra ficar spamando igual lá, então você só pode usar uma vez. Cara, eu tô surpreso que eles nunca botaram uma Karambit no COD. Pelo menos, não que eu lembro, né? Eu acho que no COD 4 Remaster tem, velho. Mas em nenhum outro COD eu nunca vi uma Karambit, velho. Ó, tem pra Vaznev também. Que é a pior arma do jogo, obviamente, né? Eu tenho certeza que você nunca viu. Pera, essa arma não tem som de inspeção também, velho? Ué. Cara, é Infinite Ward, velho. Isso aí, o cara tira o pente e não faz barulho, velho. Mas eu tenho certeza que você nunca viu essa arma nos seus lobbies, hein, velho? Porque é tão fraca, velho, mas tão fraca que ninguém nunca usa ela, tá ligado? Então, tipo, eu tenho certeza que você nunca viu um cara fazendo isso aqui nos seus lobbies, velho. Nunca viu, velho. Nunca viu, certeza. E também pra SPR, velho. Que é SPR, velho. É só isso. É, tipo, ela era a minha sniper favorita do MW2019, velho. Quando eles botaram ela, ela era a única arma que, tipo, eu usava no multiplayer, velho. Que ela lançou na Season 6 daquele jogo, velho. Eu basicamente só jogava multiplayer com ela, velho, depois que lançou ela. E no Warzone, né? Até os caras nerfaram sniper do Warzone e essa aqui foi a sniper que eu usei, velho. Lembro até hoje quando ela lançou e as munições dela veio tudo bugada e ela tinha velocidade de projétil infinita, não tinha bullet drop, era muito bom, velho. Meu método favorito daquele jogo era quando lançou a SPR, velho, que ela tava com a velocidade de projétil bugada, que não tinha bullet drop, os tempos de ADS tava bugado. Meu Deus, o que que explodiu, velho? Tá bom. Os tempos de ADS tava bugado e você conseguia, tipo, o pente que era pra aumentar o tempo de ADS em, tipo... 50 milissegundos diminuía e era muito bom, velho. Mas, velho, eu vou jogar uma partida de multiplayer com isso aqui, velho. Porque eu quero, velho. Eu preciso. Cara, tomara com isso que o Blazer esteja bem baixo, velho. Ia ser bem legal. Meu Deus, eu não creio que eu fiquei sem bala. Mano, eu esqueço que a Scar literal não tem munição, velho. Cara, eu esqueci que nas gunfights tu tem que ter jump shot, drop shot, essas coisas, velho. Eu não tô mais acostumado a fazer isso. Porque, mano, tipo, eu só jogava, tipo, cagando, ouvindo música, velho, pelos últimos, tipo, duas semanas. Caraca, era dois malucos ali mesmo, velho. Tipo, eu olhei pros caras, eu vi dois, mas eu falei, mano, é dois mesmo. Daí eu matei um, olhei pra trás e tinha outro, velho. Não, espero o cara chegar. Ele matou, ele vai querer pegar a tag, não vai não. Eu esqueço que os caras estão upando arma ainda, velho. Que bando de plebeu que não tem camuflagem. Meu Deus! Tá bom, não vou chamar vocês de plebeu que não tem camuflagem não, velho. Desculpa. Meu Deus, o que aconteceu com o meu áudio, velho? LOL. O cara é muito estranho jogar com arma boa, cara. É muito fora do normal pra mim, velho. Tipo, cara, é meio estranho, entendeu? Tipo, se você não pega camuflagem, velho. Meu Deus. Já... Tá bom. Porque, mano, você joga tanto tempo de pistola ruim, tipo, de sniper ruim, velho, com shotgun ruim, com um monte de arma ruim que você nunca mais quer usar, mano, que você esquece como quer usar arma boa, velho. É muito estranho. Meu Deus!
Ah tá, eu pensei que era um care package só aquilo ali, velho. Eu falei, nossa, care package de tamanho família esse aí, velho. Vem pros tio, pras tia. Olha isso, velho. Eu tô numa partida sem objetivo, cara. O que que tá acontecendo? Eu sempre entro numa partida, tipo, tentando pegar HS, tentando pegar long shot. É estranho, velho. Eu tô no... O flanco, velho. O flanco. O flanco, o flanco. Tem mais ninguém. Não tem mais ninguém, não. Tem um cara ali. Tá bom, ultimamente é bom, velho. Cara, essa arma não tem eco, velho. Olha isso. Meu Deus, a Zone 2 vai estar pouco quebrado com essas armas aqui, velho. Meu Deus, eu literalmente morri de surdez, velho. Porque eu morri pro negócio ali de som. Tá bom. Tá bom, velho. É isso. Warzone 2, por favor, velho. Lança logo.